Que vamos, galerinha! Roosevelt Potter aqui de novo na área para enfrentar mais outro boss. Nossa, cara suja de Hank, galera! Hank aí, do desenho Caverna do Dragão, clássico aí da Globo. Nossa, tá com a cara toda suja o Hank, galera! Ô louco, bicho! Vambora, galera! Vamos lá, vamos para mais outro boss aqui, Pontífice Sullivan. Lembrando, galerinha, não esqueça de dar aquela chinelada no joinha. Quem não for inscrito, se inscreva, galera. Se inscreva aí, galerinha, vai ajudar o canal. Vambora! Vamos lá, Pontífice Sullivan. Vamos ver o que vai dar. Uou! Filha da mãe, vai pra trás, bichão. Que vamos, galera. Só mais uma. Pronto. Finish. Mais uma vitória de Hank. Caverna do Dragão, galera. É isso aí, galerinha. Mais uma vitória dele. E vambora. Parte pro próximo. Vamos pro próximo, galera. O próximo boss aí com o Hank. Caverna do Dragão. Fui, galerinha!